junho a festa começa no Trux. Peça um chefão, Trux Burgão ou um goleirão com sotaque caipira e ganhe um suco de laranja grátis. Uai, senhor, aqui no Trux agora é assim. Nessa promoção você fala caipira que nem que eu e ganha grátis um suco de laranja. Uai, senhor, dá uma olhada aí e pra mim um chefão. Ô, senhor, cadê meu Trux Burgão aí, uai? Tá esperando o quê, uai? Vem pro Trux, senhor. A Câmara Legislativa está recebendo emendas populares para a elaboração da lei orgânica. Discuta o projeto com seus amigos, sua associação e seu sindicato. As propostas de alteração podem ser encaminhadas à Câmara através de um deputado distrital ou da comissão de sistematização. Neste último caso, entregando com a sugestão 1.000 assinaturas de eleitores do DF com o número do título e o endereço. O prazo termina no dia 19 de junho. Câmara Legislativa do Distrito Federal, fazendo com você uma lei justa para todos. Conhecer o sul da Bahia é uma experiência maravilhosa. Água de coco, belas praias, frutas típicas, monumentos históricos. Para aproveitar tudo que o sul da Bahia tem de bom, o melhor é viajar pela São Geraldo. A São Geraldo tem ônibus novinhos, confortáveis e motoristas muito experientes. Para descansar, vá para o sul da Bahia. E para ter uma boa viagem, vá pela São Geraldo. São Geraldo, ajudando você a descobrir o Brasil. Eu quero uma casa no campo. Nos dias de hoje, morar bem é um privilégio. Kids House tem a solução rápida e definitiva. Estilo e bom gosto no tamanho exato do seu espaço e orçamento. Sua casa em um ou dois pavimentos e até o seu estabelecimento comercial. Kids House, a solução econômica e inteligente. Ligue pra gente, 233-1955. Quero uma casa no campo. A promoção Nescafé tem um carro que casa bem com você. Se você gosta do tipo suave, como requinte, pode escolher este. Se é do tipo tradicional, como tradição, tem este aqui. Mas se prefer emoções fortes, como casa grande, olha esse outro. Responda qual café que tem um sabor que casa bem com você. Junte um rótulo de Nescafé solúvel ou uma tampa do Casa Grande torrado e moído. Envie sua carta e concorra. Nescafé tem um carro que casa bem com você. Participe e escolha. As noivas de Copacabana. Uma jovem religiosa que nunca conheceu o sabor do sexo. Eu queria me vestir como a Virgem de Fátima. A um passo do casamento, despertando toda a tentação de Donato Menezes. Desculpe se eu assustei. Tudo bem, senhor, quer o quê? As noivas de Copacabana. Hoje, depois da Terça Nobre. AM, a última que sai do ar. E agora vamos curtir o nosso último somzinho.